É isso aí, galera. Eu sou o Tom. Tamo aqui na queda livre. Chegou a vez do meu amigo Paulo se jogar no avião. E aí, garoto, pode se divertir, fazer um joinha, um coraçãozinho aqui que vai voltar mais de 200 por hora, legal? Vamos lá então? Vamos agora. Toca aqui, é nóis. Salve, salve, grande Paulo! Bora lá se jogar desse avião? É isso aí, junta lá com a sua prima aqui, ó. Junta lá com ele. Curtiu o passeio? Muito, cara. Tudo de bom. E aí, recomenda? Muito recomendo. Valeu a pena pegar os trânsito aí da Castelo Branco na hora de pegar no avião? Parei mais vida. É isso aí, garoto. Seja bem-vindo à Queda Livre. Parabéns pelo seu salto. Abraço. É nóis. Show. Show de bola.